A chuva que ocorreu no fim de semana deixou a umidade elevada no estado de São Paulo. Por isso, nesta terça-feira, ainda há possibilidade para algumas pancadas de chuva na região metropolitana. O dia vai começar com bastante sol, poucas nuvens se formam no período da manhã, mas a partir da tarde, por causa da umidade elevada e das temperaturas elevadas, algumas nuvens mais carregadas se formam e provocam pancadas de chuva de forma isolada. Essa chuva não vai durar muito tempo, mas onde chover pode vir com raios, pode ser forte e até vir acompanhada de rajadas de vento e granizo, como ocorreu na última sexta-feira. Vai fazer calor em toda a região. A mínima prevista para a capital é de 19 graus e a máxima deve chegar aos 32 graus. Em Osasco, mínima de 20 e máxima prevista de 33 graus.